Não acho que seja europeu. Eu acho que tem um futebol estilo Cruzeiro. Acho que tem grandes jogadores que tem a cara do Cruzeiro, que se entregam bastante, que faz o que o Marcelo Oliveira pede. A gente tem um grande treinador, a gente treina bastante para que as coisas possam sair bem durante as partidas, e eu acho que é isso o resultado do grande momento que a gente está vivendo. Não acho que seja europeu, eu acho que tem um futebol estilo Cruzeiro.